evento ainda nem errou apoio, Rússia e cooperação entre a União Europeia no governo Timor-Leste. E temos a parceria RO Global Campus, Centro de Direitos Humanos e a UNTL. Temos a colaboração RO Centro Nacional Chega. Evento né, halau ria itahoto hiané, ria Centro Nacional Chega. Fati neve histórico, ria Timor-Leste. Fati neve uma canessa simbologia mos bahau, também a minha pai mos uluk hiané. E pronto, e fati né, hili fati né, colabora o Centro Nacional Chega. Também a temática Nações Unidas né, relaciona ao quiz direitos humanos né. E pronto, evento né, Raul Stella de Assis. Raul, orgulho de ter, não contente, René, tu apresenta o quiz de direitos humanos, né? Então, a tu Raul, cara, agradece a presença e a minha júri, Sira. E a Bassa Lima, ex-presidente, RDTL no Prêmio Nobel da Paz, Excelência, Dr. José Ramos Horta. Agradeço a Tebes para o Dr. Ramos Horta também em minha agenda ocupar o Tebes, mas bela um roita celebra loron ida ia hiene. Vamos agradeço a presença embaixador União Europeia e Timor-Leste, Sr. Andrew Jacobs, bem-vindo, bom dia. Representante embaixador ia Portugal, da Sra. Cristina Faustino, obrigada pela minha presença. Representante do governo francês em Timor-Leste, senhora Estelle Duluc, bem-vinda. Obrigada pela presença do diretor executivo do Centro Nacional Chega, senhor Hugo Fernandes, obrigada, Tava Salema. Coordenador residente das Nações Unidas em Timor-Leste, senhor Roy Trivedi. Provedora adjunta de Direitos Humanos, minha senhora Benícia Iriana Magno. Bacia Lima, para a senhora Benícia. Representante Rússia Global Campus, Centro de Direitos Humanos, minha senhora Juvita Pereira Faria. Obrigada, então, vou ter a presença. Senhora Bela Galhos, fundadora da organização Arco-Íris. E com os Liu, agradecemos a presença, Rússia, cantor, compositor, músico, ativista, mão Ego Lemos. Obrigada pela minha presença. A mim, mostra cara, agradeço a presença participante, Sira, a equipa na Lima, Turia Coto, que depois Sira sei maio participar com isso, da Bassa Lima, Bassira Roto. Não, e que os leu, a minha cara que agradece a presença justa estudante universitário Sira, corpo docente, representante Sira Nebel, lidera a organização Sira Direitos Humanos NIAN, instituição estatal Sira, missão diplomática Sira, não Nações Unidas. Ok? Muito obrigada. Nova espectador Sira Dadão assiste canal GMN, e a Rai Liuca e a Rai Laran, por favor, continua a Ami. Pode ver assistir quiz Direitos Humanos da Hulu, não? Torce vai e tem a equipa favorita. Senhor, não, senhora Sira, Moloch, a tua RU competição quiz Niam. A me convida a panelista Nain Tolo, a tua toa Sira, Niam, breves palavras. Primeiro, a cara que convida o senhor diretor executivo do Centro Nacional Chega, senhor Hugo Fernandes, a tua toa Niam Liafuan, bem-vindo. Taba Salima, vai, senhor Hugo Fernandes. Dr. José Ramos Horta, Presidente da República, Premier Nobel da Paz, Sr. Roy Trivedi, Sr. Andrew Jacob, e ba panelista Rototo, Nayulun Sira, Rototo Observado Ené, Dra. Benícia Magno, Adjunta Provedoria. Ulu Kanain, Runinaran Centro Nacional Chega, a Caracató, agradecimento voto para a União Europeia. Da iniciativa Idané,
Liliu Mono e Aloron Bot, Direitos Humanos Niang, ou em Mundo Toma, celebra 62 anos, aniversário, Declaração Universal Mundo Niang Conaba Direitos Humanos. A nossa iniciativa é de Actebes, e sento chega a Simu Solo Actebes, com a iniciativa da NE. A NE sou em senhora Estela Hatete, e também será o todo, e o participante será. Ou em mais ela é Centro Nacional Chega, e conhecido uma conara Centro Nacional Chega, mas bem, e em 2005, antes relatório Chega a Toba Público, fato em NE, a NARA Memorial para Direitos Humanos. E a fato em NE, Carigbalum pela primeira vez, mas NE, Belejaré, La Lei Utsira Moris, luta para o Kunrasikania, livros e exposição, se nevem aqui a antigo comarca Balili. E dali datang, agradeço a iniciativa da União Europeia, os parceiros irão todos, nevem aqui a fona apoio, vai a iniciativa de Inlaron. Dali datang, obrigado, Barak. Obrigada, Sr. Hugo Fernandes. Tua irmã, a me convida para o pódio, Sua Excelência, Sr. Embaixador da União Europeia de Timor-Leste, Sr. Andrew Jacobs, a tua breves palavras. Your Excellency, Dr. Ramos Horta, former President and Nobel Peace Prize laureate, Mr. Roy Trivedi, UN Resident Coordinator, Mr. Hugo Fernandez, Chief Executive Director of Centro Nacional Chega, Benicia Ariana Magno, Deputy Provedora Human Rights, Cristina Faustino, Head of Portuguese Cooperation, Representative of the Portuguese Ambassador, Estelle Diluc, French Cooperation and Cultural Attaché in Timor-Leste, Jovita Pereira Faria, representative of Global Campus of Human Rights, Bella Gaios, founder of Arco Iris, and other leading human rights advocacy groups in Timor-Leste, Mr. Ego Lemos, award-winning singer, songwriter, and environmental activist, dear students from universities in Dili, faculty members, representatives of civil society and the media, friends and partners from the United Nations and the Diplomatic Corps. I think all protocols observed now. But, thank you very much to everybody for being here. Indeed, obrigado Barak ba imi hotunia presenza, nomos obrigado Barak ba chega, hodi simu ami atu organiza primeiro quiz conaba direitos humanos iha Timor-Leste. Iha loron sanulu fulan dis dezembro, ami commemora loron direitos humanos. Loron ida ne merece ami nia atenção tomac. Tamba nia marca assinatura declaração universal direitos humanos nian iha tinan 1948. Ohin loron sainudar loron nebe importante liu atufo hanoien mai e ita catac direitos humanos hanesan buat ida nebe universal e único. Tamba ida ne ita hotu nunca bele hapara ita nia esforço atu defende, defende nia. Pandemia coronavirus sai nudar causa bot hodigra agrava liutan desafios nebe mac mundo enfrenta hanesan direitos humanos. Democracia no estado direito. Iha parte Barak, iha mundo, ita bele hare censura, limitação pa liberdade de expressão, discriminação, agravamento, desigualdades nian, aumento violência ba feto, non le Barak feto, foi in sei sira no detenção arbitrária, nebe la bele, sai nudar resposta bar coronavirus. Mai be iha buat idan maklos. Un europea se continua na fatin tau respeita bot, noi se protege direitos humanos ba e mahotu. Valor ne fundamental, no se continua sai nudar matadalen ba ami nia asaun sira. Nunca bele husik ema ida iha kotok
Kotuk no ignora direitos humanos. I will continue a little in English, seeing you are an international audience. I know everyone will understand. But coronavirus is a danger for human rights, is a danger for everybody, but it has brought us all together, and it has created an opportunity for stronger collective action. And in today's changing geopolitical climate, the European Union remains the strongest supporter of multilateralism with human rights at its core. I know that that Timor-Leste shares the European Union's concern that multilateralism needs to be preserved and strengthened rather than the other way around. So we're very proud to organize this initiative today in order to enable us to share with you our firm conviction that a world with respect for human rights is a better world, to celebrate the achievements that have been made and to remind ourselves that we can always do more, we can always do better in terms of respect for human rights. But to be able to do more, we need to start from the beginning, which is educating ourselves about human rights, what human rights stand for and what they mean in our daily lives. So we came up with this idea for the quiz, and I'd like to thank my colleagues Dörte, Marina and Reno for working so hard on this initiative, also for Stella for working hard with them, and Shager again for hosting this, because I think it is a great initiative. It provides the opportunity to challenge ourselves about our knowledge of human rights and also to learn as we play a game, as we have a quiz, as we enjoy ourselves. And I'd like also at this point just to mention our strong partnership with the Global Campus of Human Rights and UNTL, the University of Timor-Leste. In 2019, we opened there the Human Rights Center, a center of excellency in the field of human rights and democracy for Timorese students. And I'm very proud that the Human Rights Center has now enabled human rights to be taught across the board at UNTL. So it really has become a very successful venture, and we're pleased to continue with our support. And I want to convey my gratitude to the Global Campus team and to UNTL for their joint efforts and for their work with the European Union. I know that their efforts will benefit generations of Timorese students in the future. This is not a project, it is a long-term sustainable initiative that we are supporting. But anyway, as I say, we thought that a good way to learn about human rights was to have fun, to have a quiz, and I know that you're eagerly awaiting the start of the quiz, so I won't say very much more. I know that Stella will say something about the teams and the moderators and so on, but I will stop there. Thank you very much to everybody for coming. Thank you, Dr. Ramos Horta. Thank you to all in the front row here for your participation and for giving up your time for this initiative. I look forward very much to the quiz. Thank you. Muito obrigado, Sr. Embaixador. E Cusleu, a mim convida a Sua Excelência, ex-presidente Erratel, no Prémio Nobel da Paz, Dr. Ramos Horta, a tua Tónia, breves palavras. Tabassa Lima, para Dr. Ramos Horta. Bom dia. Aula teme o todo Nidaran, Tamba. Teme Tiona. Aula Belhela Cleur. 11 horas eu tenho que falar para o Ministério de Justiça, falo que no speech na conferência Gender Equality, que é importante para vocês, onde se celebra o Dia de Direitos Humanos. Mas eu tenho a intervenção na Havana, ao se colhermos com a violência contra a barriga, escravatura infantil, problema da bota, teve o mundo e dia século XXI. Mas veio a escravatura infantil, a hoje é trabalho infantil, escravatura infantil. E ao serviço da barraca, quase semana, colhia, hackere, e-mail exchange of Kailash Satyarthi,
Kailan Satyarthi, Prêmio Nobel de Paz 2014. Nimana, Prêmio Nobel de Paz, Tamba. Wahirania Ramata Universidade, Hetan Curso Economia, idade 20 a 21. Atu Kabe, Nihatet Bani Noiva. Hau Nia Decisão, Magne Haula Kui, Buka Serviço Roma, Nudar Economista, Ka Contabilista. Hau Karak Luta Ba, Libertação Escravos Infantil. Ou concorda com ela? Nia senhora até tal concorda. Então, se na rua cabe, e to hoje luta contra a escravatura infantil. A Rússia Índia, se era liberta 100 mil. Mas problema não é os Índia, de South Asia, África, América Latina, etc. Tanto, lá, escravatura, lá os de serviço infantil, escravatura. Tanto, de colher com a gender equality, violência contra feto, mas é boa trua, né? Violência contra a barriga diretamente ligado ao moço. Então, boa trua acontece uma lá. Então, nem mais, por si, tem que falar, filha do Ministério de Justiça, colher, aula velha de morrer, né? Obrigado, senhor embaixador, União Europeia, obrigado para o Sistema Nações Unidas, parceiro, Ciro, me veio for apoio na casa. Ba Timor-Leste e a área promoção, proteção de direitos humanos. Timor-Leste é bem orgulhoso. Tamba e a loro independência, restauração, 20 de maio de 2002, dia 21, que era 22, eu lembro, e tinha parlamento a prova e tinha acesso ba Tratado de Direitos Humanos, the Seven Core International Human Rights Treaties. And, e promessa nem ao halo durante tempo luta. E há um discurso, documento, para o Belaré, em que eu colhia o Parlamento Europeu, colhia Oslo, ao teto, né? On day one of independence, we will ratify all seven core international human rights. E a aula fia que rai para que mundo, se era independência nos anos 50, 60, 70, 80, quando se era, ratifica diretamente, imediatamente tratados. I don't believe any country that became independent in the 50s, so after all those instruments were adopted in the 50s, 60s, 70s, any one of them even thought about on day one of their independence, as their commitment, they will ratify the seven core international human rights instruments. So we did it. Petita orgulho va idane, ma ve, it ratifica, orgulho, ma ve buat barak se falha, ia área de direitos humanos, ia Timor. Hauni li fu magnere, obrigado, te lo. Obrigada, Dr. Ramos Horta. Agora, Itatama, e a momento projeção viruida, com a importância educação direitos humanos, nia, vídeo, né, Rússi Global Campus. The idea of human rights is that each one of us, no matter who we are or where we are born, is entitled to the same basic rights and freedoms. Human rights are not privileges, and they cannot be granted or revoked. They are inalienable and universal. What exactly are the basic human rights? Who gets to pick them? Who enforces them, and how? The history behind the concept of human rights is a long one. Throughout the centuries and across societies, religions, and cultures, we've struggled with defining notions of rightfulness, justice, and rights. But one of the most modern affirmations of universal human rights emerged from the ruins of World War II with the creation of the United Nations.
the treaty that established the UN gives as one of its purposes to reaffirm faith in fundamental human rights. And with the same spirit, in 1948, the UN General Assembly adopted the Universal Declaration of Human Rights. This document, written by an international committee, chaired by Eleanor Roosevelt, lays the basis for modern international human rights law. The declaration is based on the principle that all human beings are born free and equal in dignity and rights. It lists 30 articles recognizing, among other things, the principle of non-discrimination and the right to life and liberty. It refers to negative freedoms, like freedom from torture or slavery, as well as positive freedoms, such as the freedom of movement and residence. It encompasses basic civil and political rights, such as freedom of expression, religion or peaceful assembly, as well as social, economic, and cultural rights, such as the right to education and the right to freely choose one's occupation and be paid and treated fairly. The Declaration takes no sides as to which rights are more important, insisting on their universality, indivisibility, and interdependence. And in the past decades, international human rights law has grown, deepening and expanding our understanding of what human rights are and how to better protect them. So if these principles are so well developed, then why are human rights abused and ignored time and time again, all over the world? The problem in general is that it is not at all easy to universally enforce these rights or to punish transgressors. The UNUDHR itself, despite being highly authoritative and respected, is a declaration, not a hard law. The main bodies within the UN in charge of protecting human rights mostly monitor and investigate violations, but cannot force states to, say, change a policy or compensate a victim. That's why some critics say it's naive to consider human rights a given in a world where state interests wield so much power. Others defend universal human rights laws and point at the positive role they have on setting international standards and helping activists in their campaigns. They also point out that not all international human rights instruments are powerless. For example, the European Convention on Human Rights establishes a court where the 47 member countries and their citizens can bring cases. The court issues binding decisions that each member state must comply with. Human rights law is constantly evolving, as are views and definitions of what the basic human rights should be. And as our lives are increasingly digital, should there be a right to access the internet? A right to digital privacy? What do you think? Ok, e também se conecta, quase bem se conecta a competição quiz direitos humanos. Mas bem, agora ao bolo, a me prepara a surpresa ida. Participantes iremos lá ter, cara que tava iremos balão lá ter. A me prepara a surpresa ida para a tua competição né, honesta, ho fan divertimento ituan. Então a mim sei e parte da minha quiz, pronto, lá conta ba valores, ba hira master quiz, sei halo verificação, calculação quiz ba cada equipa. Então, a me prepara a surpresa ira. Então, a mim, a russo, ba estudante sira, na bem registra a tu participa em quiz, sira nessa a tu, a me faz sira ba grupo HAT. E a mim sei russo, a sua excelência, Dr. Ramos Horta, a tua pergunta Lima, Canara, tu responde, lógica, sala, nebe, equipa, sira, assim que já tem a resposta, nebe, Maclós, sira, tem que botar um buzzer. E também, nessa, itahahu, divertimento e tuan, antes, a tu tama e a segunda parte, quiz nyan, parte da nevema que e da nessa perguntas nevema difícil perguntas nem está sei o tempo ou e depois maca perguntas segunda parte e da nevema que sei conta para verificação valores para depois já tu decide equipa maná na insira. Então ao bolo favor estudante Sira a me faz rona estudante Sira para grupo HAT.
Então, por favor, ao bolo sira bele mai palco e bele ida grupo ida ocupa mesa ida. Bele? Então, ita vas lima ba itania participante sira. Participante sira net sira registra usi amiloque evento público. E estudantes sira russi universidades ONU, o UNTL, UNPAG, IOB, a minha nessa la taca a inscrição para estudantes sira. Estudantes sira, outro bele participa. A mim, por favor, bele mai oi. Ok. Ok. Ok, por favor, e segunda mesa. Ok, então, Itahu, how a cara que apresenta... sim? Ok, grupo Iene pronto, Ana? Confirmado. Grupo segunda mesa pronto, Tiana? Ok. Lá precisa de toda a mesa aí, né? Velho mais. Sim. This English wise, it is not entirely correct, no? In Timor-Leste, the death penalty has been abolished. No, it's not abolished. No, because. English wise. A tu foi tendo que pergunta sirané, neve responde lógica. Pergunta sirané, resposta sirané, lá conta, ba, ba depois decide o resultado e que vai na ensina, ok? Mas eu me vejo contente, ok? Tem que atento. Rona pergunta, Rússi, excelência, Dr. Ramos Horta. Ok, então, está tudo pronto? Pronto? Pronto, ok. Então, a Rússia, o Dr. Ramos Horta, por favor, bela rato, pergunta Sira. Dali de Tan, sema que a tene, resposta e colhido, tem que botar lá, ok? Ok. Então, itahalo o teste, Tuan, ok? Por favor. Ida bela botar o botão, só para itahalo o teste. Ok. Oh? Ok, capaz. Ok, Diego, obrigada, Ana. Excelência, Dr. Ramos Horta, por favor. Estado bela no. Bel Estado Belhapara, no Rabadak, Direitos Humanos, e circunstância Balum Nialaram. Lógica sala. Por favor. Sala. Resposta. Lógico, Betamassa Lima, lógico. Ok, pergunta, eu me tenho que atento, Dr. Ramos Horta Lenenei, Prêmio Belrona, por isso tenho que atento, ok? Ok, pergunta número 2, por favor, Dr. Ramos Horta. Estado Belihili, Rodi Halekara, Direitos Humanos, Balum, Balundeit, Nebe, Sira, Haré, Banhanessa, Prioridade. Por favor? Correto, sala. Tu irmã, doutor Ramos Horta, por favor? Três, né? Declaração Três, Universal para Direitos Humanos, moço nuda resultado, ou se funo mundial. Aí, será o corona roto? Até não, ok, dia que vá. Lógico. Correto! Direitos humanos, ratutan, igualdade e a lei nia oin. Ok,
equipa meia Uluk. Equipa meia respondeu, por favor, Bela responde. Los, correto! Pergunta Lima, doutor Ramos Horta? Cinco, né? Cinco, favor. Direito civil no direito político, marca importante, Liu Fale, direito econômico, social, no cultural. Ok. Sala, Los! Ok, Magné, né? Sim, tua irmã, doutor Ramos Horta, e da pergunta 6. Vocês. Se querem que tempo. Convenção Internacional contra Direito Civil no Direito Político, Bando Castigo Mate, Rodis. Ei, tio, tia, será? Não será o armado a pergunta? Doutor Ramos Horta, desculpa eu interrompi tua. Só para te esclarecer que pergunta ainda não é e me tem que responder. Lá ia Los Casala, ok? Desculpa, doutor Ramos Horta, por favor. Repete, não? Sim, por favor. Convenção Internacional contra Direito Civil no Direito Político, Bando Castigo Mate. Onde sori no Habibam emania direito da vida. Timor-Leste em posição, mas saída. Conabar, castigo mate nian. Resposta? Ok, então a resposta à cara que devia ser a Timor-Leste, Bando, Calaé? Bando, ok. Los! Então, nessa. Essa do death penalty, né? Ligado e a portuguesa até ter pena de morte, né? Death penalty. Timor proíbe, né? E tem a Constituição proíbe, né? E tal ia pena de morte. Nunca ia pena de morte. Lá ia pena de morte. Ok, doutor Ramos Horta, então. Sete, né? Favor. Timor-Leste, lá rapara feto niadala, hodi halao, da lao política nian, no lolo Timor-Leste, ho nação idatan, ia região, ma ia feto, ho cadeira ia parlamento. Cadeira hira. Cadeira Hiram aqui é parlamento. Ok, resposta Los Maca, doutor Ramos Horta, bem lê, por favor. Tuir lei eleitoral, partido e líder, tem que ir afeto, lubum, um terço, né, betama e a lista candidato, portanto, e a maneiro candidato rua, candidato tolo, né, sempre ida, tem que ir afeto. Ok, então a primeira parte da Nema Itahalo Energize Tuang, Dalida Tang, obrigada Barak, Dr. Ramos Horta, obrigada Barak participar de Sira, ainda bem aceita o desafio da Nema, mas que é surpresa, e então vou Sira nessa pronto a todo o desafio da Nema. Antes da Ita Tu Tamabas, segunda parte, quiz Nian, infelizmente, Dr. Ramos Horta, tem que participar e eventos e a fato em selo. Então, amigusso, Dalida tão obrigada, doutor Ramos Horta. Continuação num bom dia e pronto. Onde loram direitos humanos, nessa honra bot e eita bot e tenha a atividade hoje. Ok. E toda a Bassalima para doutor Ramos Horta, Dalida tão. Obrigada, Barak.
Dr. Ramos Horta, ambele russo, favor, lá lá de tua sai foto ou participante Sira, tamba Sira cara raia nessa recordação, oita voto, ok? Estudante Sira, favor, e tá a Maria que é coto, Dr. Ramos Horta, a Maria que é oi, e a Clara, favor, ok? Fotógrafo Sira, bele mai, hakat mai oi para bele sai foto. Balu bele, balu bele ba, sim. Ok. Ok, obrigada, doutora Ramos Horta. Um bom resto de dia. Ok, então eu vou menos de minuto ida para ser a tua técnica, ser a tua sai buzzer, para depois estar nessa rua ou quiz, parte 2 quiz, né? Ok? Minuto ida daí. Bom, Johnny, a Russo lá pela mesa e a Clara, também depois se é tudo a tempo. Tempo se projeta aí, ok? Então, lá pela mesa e a Clara. Por favor, obrigada. Ok, equipa Sira. Ok, Lozona, equipa Sira. Amuto kona hi a mesa ida de? Equipa ida ira ki a mesa ida, né? Ok? Ok, Rahusu agora em todo momento conhece elementos de cada equipa. Então, Rahusu, né? Equipa Rene, equipa Rahusu para mim atuar em minha equipa corseira e Nara, halo introdução para aqui para ir começar na Rahusu quiz, segunda parte. Né? Ok, microfone da Rene, por favor. Ok, a Rússia, né? Você parte, né? Ok, equipa, né? Por favor, beleza? A minha equipa, a minha fana, Sabina Soares. Ok. Tua irmã? A minha equipa, Cormea, a Nenara de Lodeia. Ok, tu irmã aí. Ani Nara. E a Sira Jesus Pinto. Tu irmã aí. Obrigado. Raul Libório da Costa. Ok, equipa meia. Então passa a lima para a equipa meia.
Tu irmã, equipa cor Matak. Laranja. Orange, cor orange, por favor. Honaram Basílio. Honaram Bernardina. Honaram Lucinda. Honaram Agustinha de Fátima Jorsor. Bom dia, Honaram Gelásio Andrade. Ok, Tabassa Limba, a equipa cor orange. Tu irmã, equipa cor? Verde. Verde, cor Matak, verde, por favor. Honaram Açai. Honaram Regiana. Clotilde Teresa. Bom dia, Honaram Graciela. Honaram Nino Correa. Ok, Basa Lima vai equipa cor Matak, verde. Firma aí, tá aí a equipa cor? Azul. Azul, favor. A minha equipa é azul, Honaram Gerson Serra. Honaram Ana Paula. Honaram Crisanta. Honaram. Honaram Carlinhos Jiménez. Honaram Gilberto Amaral. Ok, Tabassa Lima vai cor. Cor azul, por favor. Tua irmã? A minha equipa. A minha equipa Kinor, Honaram Completo, Miranda Linda Soares de Cruz. Honaram Gaudência dos Santos. Honaram Cipriano Freitas Loi. Honaram Carlota Filomena Alves Garcia Armento. Honaram Cláudia Letícia das Flores Costa. Ok, Tabassa Lima vai equipa cor Kinor. Lossana? Pronto? Ok. Estudante Sirene, Sira Mai Rússia Universidade UNTL, Mai Rússia UNPAS, Rússia Instituto IOB, Mai Rússia UNDIL, Cristal, Idatang? Lai. Ok? Pronto. Obrigada, então, vou dizer a participar quiz, né? Então, antes de tutama quiz parte 2, explicação para o regulamento parte 2 quiznia. E a parte da rua quiznia, ita sei simo questionário walu, e a cada questionário nilaran seria pergunta tolo ou escolha múltipla. Ba cada pergunta tem que hili resposta, ka resposta sira nebe. Nebe maka ita hanua in loj. Se maka tu husu pergunta sira, maka itania juri na in walu. E a tu for resposta ba pergunta sira, pergunta husi cada questionário, elemento husi cada equipa tem que rono atenção, pergunta nebe juri da se lê. No, seria tempo máximo segundo tolo nulo, ok? Moço, puxa moço recra, itabelhareo na Yanabá. A tu equipa sira depois, bele colia entre sira, elemento sira bele colia entre sira. No, depois se marca e marca cá, sinala e surtan, resposta cá, resposta sira neve imagino em loj. E depois, assistente russi comissão organizador, assistente sira russi comissão organizadora, sira sei tal surat, cada pergunta, cada questionário e a mesa, e me sobe a fila, banheira, how for confirmação, ok? Depois de cada questionário, assistente sira sei fila mais, sei barra sorita boa sira, para depois recolha a surat. A tua entrega para Quizmaster, e tenho Quizmaster, mas a Mão Joni, estava a salir para a Mão Joni, é uma querida também, mas que você decide destino, equipa e de ida que nem é. Obrigada, Mão Joni. Depois, Mão Joni, depois você ralou a verificação, não prepara a classificação, a tu e que os liu confirma a maná na insira. Ok? A tu ralo verificação não é bem justo, não transparente. Então, a Quizmaster, depois se convida a jovem estudante Sira, russi público, para tu ralo observação, ramuto com a mão Johnny, para depois confirma a equipa Sira não é bem maná, e a fato em saída, e a posição saída. Depois ralo o processo Sira, né? Então, depois, tu irmãe, sei. Se for, não entrega prêmio, não certificado Sira, ba mananã em Sira, ok?
Então, estou pronto? Pronto, Calai? Audiência, mas pronto, Calai? Pronto? Júri, se está pronto, Roto? Ok? Então, Itahahuona. Agora, Itahahuho. Doutora Cristina Faustino. Itabassa ali, uma doutora Cristina Faustino. Nebe Adida Cooperação. Adida Cooperação, Embaixada Portugal e Timor-Leste. E Namor Xenê representa o senhor embaixador Portugal. Por favor, doutora Cristina. Obrigada. Sim. Obrigada. Só uma palavra antes de fazer as perguntas. Portugal foi o primeiro país a abolir a pena de morte. Foi o primeiro país que incluiu na Constituição a abolição da pena de morte. Sentimos muito orgulho em termos defendido os direitos humanos. Estava salimando a Portugal. E duas palavras. Ontem foi inaugurado no Centro Cultural uma exposição que foi promovida pelo Escritório das Nações Unidas para os Direitos Humanos, com obras de 12 artistas plásticos timorenses, que retratam situações de vulnerabilidade, portanto, pessoas que precisamos de ter atenção neste momento de pandemia. Vai estar lá até o dia 22. Vão lá ver, porque vale a pena, está bem? Ok. Sim? Obrigada, doutora Cristina. Então, convite para a jovem Cira, a cara que vai à exposição. Por favor, estou ao Centro Cultural Português. Né? Dali, então, obrigada. Doutora Cristina, só desculpa, a tua foto, né? Depois de cada questionário, a MISEI projeta e ecrã a resposta na BMACLOS para ita depois bele consulta lalais. Também temos tempo, nós lá, e tempo para a tua halo competição ainda, né? Pronto, e depois, tenho o operador Francisco, depois se projeta e a ecrã a resposta, depois de cada questionário, se projeta a resposta na BMACLOS. Ok? Então, Itahahu, boa sorte, vai Itahahu ser outro, leve-lhe nervos, ok? Tem calma, não é resposta na mesma close, consulta para malo, ok? Leve-lhe colher uma caixa, não, um grupo ser a ser belerona, ok? Pronto, então Itahahu, doutora Cristina, por favor. Esta primeira pergunta só tem uma resposta correta. Vou perguntar, direitos humanos são os direitos que um indivíduo, ele ou ela, adquire quando atinge os 18 anos. São direitos que temos simplesmente porque existimos como seres humanos. Sempre existiram como princípio jurídico universal. São todos os direitos garantidos pelos governos aos seus cidadãos. Só uma resposta. Ok. Agora, surtam a mesa, bele loque, ok, bele fila. Agora, Rahu, agora conta 30 segundos, por favor. I know you all know this song. I'm sure you've heard it, Ambassador, I'm sure you've heard about this, this music. Ok, 10 segundos. Três, dois, um, zero. Para. Gosta, né? Não, agora tu irmã. Para. Ok, lá vem a Kerekona. Equipa Sira Roto, a Kerekona? Ok. E também a pergunta, questão B. Bele? Ok. Doutora Cristina, por favor. Então, esta pergunta tem três respostas certas. Tolo. Ok, três. Pergunta né? E a resposta loja tolo. E ela precisa ir direito, mas bele ir tolo. E me não indiaco. Ok. Os principais objetivos dos direitos humanos são para garantir que as pessoas vivem com dignidade, eliminar a discriminação e as desigualdades no acesso aos direitos,
C, para proteger ou beneficiar um determinado grupo de pessoas. D, para assegurar que as pessoas possam viver numa sociedade que obedece ao Estado de Direito. Ok. Um, dois, três, conta agora. Vinte segundos. 15 segundos. Três, dois, um, taca. Ok, equipa Sira Toto, consegue responder, assinala? Ok, pronto. E milalais, los, meu Deus. Ok, pergunta C, por favor, doutora Cristina. Então, também três respostas corretas. Ok. Pergunta né, Belhia, resposta los tolo, em Belhili tolo. Direitos humanos são A, indivisíveis, B, interdependentes, C, interrelacionados, D, invioláveis. Ok. Um, dois, três, cronómetro, por favor. Segundos. 3, 2, 1, taca relógio. Ok, obrigada. Agora, obrigada, doutora Cristina. E Tavassa Lima, doutora Cristina Naberrató, perguntas. Obrigada, obrigada. Então, Augusto, sim, agora tem que recolha questionário Sira, ok? Augusto, assistente Sira, por favor, Lelais, tu recolhe questionário Sira. Agora, tu irmã, Augusto, senhor diretor executivo Centro Nacional Chega, senhor Hugo Fernandes. Pronto, enquanto o senhor Hugo Fernandes se prepara, Francisco, se é tudo lá, resposta LOS. Resposta LOS, depois de remate evento, a mim depois se disponibiliza a resposta LOS para cada equipa, ok? Para a embela consulta. Estamos agora com o Italia a tempo. A mim é tudo lá, LOS e a ecrã, ok? Oi, Valudinha, oi, Raul Salona, oi. Ok, Francisco, beleza? Ok, tu irmã, agora sim, a Rússia, diretor executivo Centro Nacional Chega, senhor Hugo Fernandes, para a tua pergunta. A Rússia, lá, assistente Sira, a tu tal questionário e a mesa ira. Se dá, ok. La bela fila, hein, Tuan, ao atene e me anestan. E me ansilos, mas tem que hein, Tuan. Ok. Agora sim, desculpa, senhor Hugo Fernandes, por favor, bela tua perguntas. Por favor, Rono, atenção, ok? Ok, pronto, Ana. Perguntas da Dala Uluk. Hili, resposta na Bema Clos. Ok, Irene, pronto, Hili, resposta bem mais clara, não é? Primeiro, banati ba direitos humanos. A, com a nível que a qualidade de vida nia, conforme tratado de direitos humanos nia, na bem nação ida catur nudar lei. B, princípio moral hirak na bem lahetan proteção russi lei internacional. Ok, um, dois, três, conta tempo. É capaz de loja e minha nessa puto troca impressão, capaz de loja. Ok, 13 segundos. 10,
conosco. E taca relógio. Ok. Ok. Pergunta para a Rua Agnian, Anessa, ele resposta no bem Maclo, Susi resposta Ruané. Tratado Internacional para Direitos Humanos, MAC, Nudar, Banati para Estado Hirak Nebe, ratifica tratado, né? B, Surah Mutuk, declaração ou resolução Hutu-Hutu. Ok, 1, 2, 3, conta tempo. Vinte segundos, Ana. Dez segundos. E taca conta tempo. Ok. O doutor responde, Ana? Responde, Ana. Uau, e mil alas, luz. Meu Deus. Ok, agora okay, pergunta a Ziga. Icos leu e a resposta hat tem que ele resposta também a clause. Declaração Universal para Direitos Humanos, MAC. A. Adopta tia e a desde dezembro 1984. B. Representante russinação ou em Europa Nian nebe lahanesan tamba russihum legal no cultural keta makhalibur no Bibang hakerek declaração, né? Declaração, né? Nudar acordo internacional da ULU com princípio básico para direitos humanos. E de hatada mos castigo para Estado Hirak Nebe viola direitos humanos. Ok, 1, 2, 3, conta tempo. 5 segundos. 3, 2, 1. Taca tempo. Ok, obrigada. Ok. E também saliva para o Sr. Hugo Fernandes. Obrigada a tuas perguntas. Ok. A Russo, favor, assistente Cira, bele mais foti questionário Cira. Ok. Obrigada, Barak. Agora. Tua irmã é em russo, assistente Cira, a mão Francisco, sei a tudo e a ecrã, a resposta Cira, e me belare. Ok. Tua irmã assistente Cira, a favor, beltau, questionário tua irmã. Questionário tua irmã, russo, senhor Roy Trivedi, coordenador residente das Nações Unidas e a Timor-Leste. Ok. Sim, está tudo pronto? Ok. Será pronto? Pronto. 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 Agora a bela fila, fila Surtan. Ok. Ok, primeira pergunta. Primeira pergunta. Hanessa Nimi, Atene, Ona. Tinan idane marca Nações Unidas ni aniversário da 75. ONU cria ia 1945, banir a Segunda Guerra Mundial remata. Nebe sai período história da nebe trágico no terrível Tebes. Então, how hato a pergunta primeira, saída MAC, Nações Unidas. The United Nations, por favor, Rona, obrigada. Is A national body, B, aims to maintain international peace and security, C, is a regional political organization, and D,
promotes and protects universal human rights. Ok, 1, 2, 3, conta tempo agora. Dois, um, taca tempo. Ok. Tua irmã, Sr. Roy Trivedi. Ok. Pergunta B. Conselho Segurança desenvolve nia papel ou maneira significativa de Bejhodi promove no protege direitos humanos desde 1945. Banhira ONU Hari. E a início, ONU Laiha, poder específico e a área de direitos humanos. Maybe agora, ONU halou papel importante tebes ou de protege direitos humanos. Liu, conselho, considera violação de direitos humanos particular no dar ameaça da paz internacional nem permite conselho forte ação a sua violação hirakne. Dalaruma imi bele hanoin hikas conselho segurança nia papel e a Timor-Leste nia história. Então, how hato pergunta tuir mai baimi? Agora uma pergunta. The United Nations Security Council, segurança, conselho segurança, can react in the following ways to human rights violations. A. Put sanctions on states. B. Use peacekeepers. Or C. Establish transnational authorities to help a country to overcome challenges. Ok. Is it A, B or C? A, B or C. Ou mistura. Ok. Ou mistura. Bele A, B ou C, ca mistura. Senhor vai triveri foi. Ok. Quanto tempo não? Segundos. Quatro, três, dois, um, taca tempo. Ok, obrigada. Okay. Pergunta tolo. Gabinete Alto Comissário ba Direitos Humanos. No dar entidade principal usi ONU, nebe foca ba direitos humanos. Gabinete ne representa mundo, nia compromisso hodi promove no protege direitos humanos, no liberdade, hoto, nebe hator, ona é a declaração universal. Por exemplo, ia Timor-Leste, gabinete ne estabelece unidade ida, e a gabinete coordenador residente nia Laran hodi apoio coordenador residente no UNCT. How hakarak husi imi konaba ida ne? My third question. Okay, is, agora uma pergunta. The Office of the High Commissioner for Human Rights A provides expertise and technical assistance to governments. B carries out education activities, public information, and advocacy on human rights. C is composed of state representatives. Or D is composed of individuals with expertise in human rights. Is okay. It A, B, C, or D? Or okay. A mistura? Bele ira ou ca mistura? A, B, C ou D, ca mistura. Ok, conta tempo. 1, 2, 3. Quinze segundos.
10 segundos. Três, dois, um, taca tempo. Ok. Então, Bassa Lima, o senhor Roy Triveri, obrigada para cá tuas perguntas. Ok, a russa assistente Cirabela recolhe o questionário. E a russa e o grupo Ineirac, obrigada. Agora, russo, por favor, Bele, a tudo a resposta será na mesma cloche. Ok, lá está na. Tu irmãe, a russo assistente será tal questionário, questionário tu irmãe, questionário RAD, questionário né, conaba fetonia direitos. Ok, lá Bele, haré. Tem rei tuang. Ok. A tu a tua pergunta é o questionário 4. A russo. I will ask Miss Stella Duluc, French, from the French government, representative of the French government, please, if you could ask your questions. Before asking my question, I will say a few words because France will lead the Human Rights Council for the next 2 years, and the promotion of the right of women and girls is one of the three top priorities of the French foreign policy. Thank you. And in 2021, France will co-host the Generation Equality Forum. Okay. Woo! Yes. So I'm very pleased and honored to be the one in charge of this question about women rights, which is a human right. Yes, thank you, thank you. So question A, women can face discrimination in many areas. They are paid more than men for the same job. B, they are obliged to go to school. C, they face physical violence. D, they face obstacles due to cultural and religious practices. Ok, Bele Fila Sultan, conta tempo, 1, 2, 3, 30 segundos. Cinco segundos. Três, dois, um. Taca tempo. Ok. La Belona, la Bela Querecona. Ok. Tu irmãe, Miss Tell, please. Question B. Violence against women is A. Any form of violence which is directed at women because they are women. B. Physical and sexual violence against wives and daughters. C, economic and emotional abuse. D, it must remain a private issue of the family. Ok, 1, 2, 3, conta tempo. Dez segundos. Cinco, quatro, três, dois, um. Taca tempo. Ok. Tu irmã, Miss Tell, please. The Convention for the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women, CEDAW, A, defines what discrimination of women is and how states can fight this discrimination. B, creates obligation on states to work towards the equality of women. C, oblige states to report every year on the measures taken. D, oblige states to promote the rights of women
and raise awareness of women's rights in the country. Ok, 1, 2, 3, 30 segundos. Tamona, 20 segundos. Quatro, três, dois, um, ok. Pronto? Ok. A russa assistente, se ir a favor, Bela, recolha questionário número 4. Ok. Sua irmã, e Bela, a resposta, se ir na mesma cloche e a ecrã. Ok. Ok, Raúl, agora assistente Cira, a tu favor entrega para cada grupo questionário número 5. Ok, por favor, obrigada. Questionário número 5, Conaba Direitos Labari Kinyan, apresenta Rússi Mana Jovita Pereira Faria, representante do Global Campus of Human Rights e Centro de Direitos Humanos, Humanos e a UNTL. Então, passa ali, Mana Jovita Pereira. Diego, obrigada, Barak. Que antes eu perguntas para a colega Cira, eu não encanto o assunto direito laboral. Né importante teves ita hoto fear katak ita né se saia nessan labarik saia nessan esperança baita ba ita nia futuro ita nia larang meta imbasira então né crucial teves atu ita hoto inan aman jovem estudante academico sira atu entende de dia valor fundamento o ensado bele protese atu ita bele mos promoves labare que serão direito, não compreende serão nessa situação. E parte ida, Rússia Centro de Direitos Humanos, Rússia UNTL, agora dá o Hanesita Bosser Kari que tem, não acompanha, e está aí atividades extracurricular ou em UN e UNTL, né, focamos para direito labare, no direitos humanos em geral, e assunto acadêmico. Então, tinha um UN, e temos esse projeto ida, né, bem. Sei na fatin apeta na apoio si União Europeia com o assunto labarek no insight integra e a educação ou a nessa extracurricular curso transversal sira. Então durma a minha pergunta sira e a pergunta estolo e né com a direito labarek ninian ba ha husuk primeiro ka perguntas primeiro maka hili resposta ida na belos. Perguntas primeiro, quando há direito labarik nian, maka inclui A. Tem que hanesang ema adulto nian. B. Aman no inansira, maka tem que decidir. C. Tem que hatebes kata labarik sekikuan moris ho segurança. D. Tem que depender da prática cultural. Ok, bela fila questionário, conta tempo. 1, 2, 3, tempo. Vinte segundos. Me responde, Tiona. Lá está. A tua cara é que me tem que reduzir o tempo lá. Uau, jovens. 3, 2, 1. Ok, está com tempo. Resposta Lalais Liu. Lalais Liu, do que tempo então ia crer. Significa que a colega estudante Sira Hadomi no Hatene Winsabele Protese, direito labare que nem Timor-Leste. Ok, então vai ser lindo. Já que a Rússia ba segundo, que a pergunta segundo, maka Hili resposta Sira Nebelos. Princípio hirak botli husi convenção ba direitos labarik nian, maka A. Considera katak labarik sira nudar ema kraik nebe precisa direito especial. B.
prioridade balabarik nia hakarang. C. Hatulun labarik nia buras tomak. No D. Respeito balabarik nia hare sira. Ok, um, dois, três. Tempo, por favor. Três, dois, um. Ok, taca tempo. Ok. Ah, contei de tempo, teve os estudantes, já nem será nessa antes tempo. Responde, Tiona. É, viva la barra que tem Marlese. Viva. Ok, então continua para perguntas Icos, pergunta C. Hili pergunta Sira Nebelos. Medida hodi fo proteção balabarik hodi hases husi exploração laboral. A. Hameting garantia ba interesse econômico empregador nian. B. Lei salário mínimo balabarik. C. Lei hodi bando serviço balon labarik sirahalo. No de educação obrigatório. Ok, um, dois, três. Tempo. Quinze segundos. Dez segundos. Três, dois, um, taca tempo. Ok. Ok, Tabassa Lima, Mamana Jovita Pereira Faria. Obrigada, Barak. Ok, obrigada, Barak, dali datang. Parabéns para lorong Direitos Humanos Mundial Baita Hotu no Viva Timor-Leste. Okay, viva! Ok, agora perguntas a Mão Francisco, se projeta e ecrã, por favor, Mão Francisco. Ok. Sira, o assistente Sira foi questionário Sira para Emila Bele Hadia perguntas, não é? Sorte, meu Francisco de Embarral, senão Sira começa a dizer uma perguntas. Ok, Bele Arela Lange. Ok. Rahuso, assistente Sira, por favor. Bele, tal e a mesa, e grupo Irina que a mesa, questionário 6. Questionário 6, né? Conaba direitos ba ema no ho incapacidade física. E atu hato questionário 6, a russo ba senhora Benícia e Ana Magno, provedora adjunta ba direitos humanos e a Timor-Leste. E Tabassa Lima ba mana Benícia Magno. Obrigada, Vara, que aceita o convite. Obrigada. Antes ao. Também é pergunta, sao a caracala coração de tuan, vai a linguagem, incapacidade física, né? Nebe, e tá bom, tira caric Simona, a ano em caric... Se não, pelhare. A muda fala e deficiência, tá uma deficiência lá hoje é físico, mas bem mental, mas, nebe, e a mudança de linguagem, incapacidade, né? E me chora até, tá fala deficiência. Ok, por enquanto se dá o que... Vamos retar um pedido e dar a tua mensagem e dar um minuto rua. Por favor. Antes de tamanho de perguntas, me relaciona ao direito e a deficiência. E tem a Constituição, a nessa que vou tirar a tene, fornece provisões lubriquidas com o direito, liberdade e garantia fundamental, sira, inclui universalidade, nomos igualdade, proteção da emarro deficiência. No direito fundamental será selo que nebe garante é uma deficiência a tu goza será nia direitos humanos e a setor hototo. E tenha provisão específica e direito na Constituição, em artigo 23, a tu tan direito fundamental será nebe consagra e tenha leinan, tem que interpretar tuir Declaração Universal de Direitos Humanos, debe bank ohin lorong e ta celebra
tinang hitunulu resing rua hafoin Nações Unidas adota ia tinang sanulu resing rua liuba. Itania Rairo ben iraneha nesan hoin Dr. José Ramos Horta hateten kata gita mos ratifica convenção ka tratado importante direitos humanos principal hitu mai be infelizmente ita sidau ratifica tratado ba direito em ho deficiência nian itania lei nacional mai mos fo proteção e a lei nacional lubo kida ma fo proteção ba direito em ho deficiência nian atua segura sira retan acesso vai a educação, vai a vida política, vai a saúde, emprego, assistência social no selutan, mas bem, infelizmente, é uma deficiência sira continua a soro discriminação no cidadão goza sira nia direito fundamental hodia. Sira se enfrenta barreira oi, hanessa barreira atitude social, físico, transporte, comunicação, longe do único ataque estado, mas que é papel importante, ato, racuno, promove, não protege direito a uma deficiência nenhuma, mas bem, itahoto, hanessa indivíduo, e a obrigação, ato, promove, não protege uma deficiência, romuda itani atitude, usa linguagem nebela discrimina a soro uma deficiência, no hamuto co uma deficiência, promove sirania participação e a setor hototo. Agora eu tamo bai a pergunta, se me pronto, okay. Ana? Então vai se limando, vai manabli. Ok, agora atenção, a pergunta, por favor. Conforme direitos humanos de halau básico, hareba deficiência, hanesan, a problema individual, ka hanesan ema ide idegnia, b nudar elemento ida husi diversidade bot, husi sociedade nelet, te bot sira belehili, a kb, ka a kb ne hotu, ou conformeita. Ok, pronto. Um, dois, três, tempo. Ok. Ok, me responde agora. Ok. Dois, um. Ok, tá carregado. Ok, a hora é que se responde antes do tempo. a tu remata. Ok. Tu irmã, por favor. Pergunta segundo. Convenção ONU União para Direito Emma ho Deficiência, ho sigla em inglês CRPD, Hari ho razão katamba, A. Atumuda atitude no halauk onsa pa Emma ho Deficiência, tanto físico no mental. B. Atuhili direito humano balu nebe Emma ho Deficiência oi bele haxolok. C. Atuha para discriminação ba ema ho deficiência tanto físico no mental. D. Atu fokbit ba ema ho deficiência tanto físico no mental ho de controla sirania anrasik. Ok. Um, dois, três, tempo. Dois, um, ok. Lossona. Tu irmã? Perguntas ICUS. Convenção para Direito Ema ho Deficiência, da Lei da TAM, ho sigla em inglês, CRPD. Hafila mundo niahareba Ema ho Deficiência, hanesan. A. Narambuat ida husi hahalok ho caridade. B. Ema ida ko direito a tohola parte e a vida pública. C. Sira kibit lae katubele foti decisão rasi. No D. Sira precisa tratamento médico. Ok, um, dois, três, tempo.
Estamos agora em 20 segundos. Dez segundos. E três, dois, um. Remata o tempo. Ok. Ok. Tabassa Limamba, Mana Benícia Magno. Ok. Obrigada, Barak. A Russo, a assistente, será a tua foto e questionário. E, por favor, Mão Francisco, bele a projeta e ecrã. A resposta será na mesma clós, até pela consulta lalais. Ok. A Russo assistente, será a favor, pelo tal questionário. Questionário número 7 e a grupo de dinheiro aqui na mesa, a favor. Obrigada. Questionário 7, né? Conaba Direito Ambiental. Apresentação, Russi, senhor embaixador Andrew Jacobs. Chefe de delegação União Europeia, nomos Mão Ego Lemos, cantor, compositor, músico, não ativista, mas ao passa a palavra para o senhor embaixador, por favor. Ok, thank you very much. Egos and I will share these questions. I'll ask one, you ask two, ok? It's good. Ok, não é de mal. Division of labor. Mais perguntas. Ok. Human rights, question one, human rights and the environment, A, are related as they both depend on each other, B, became an important issue after the nuclear environmental disasters, C, require more attention in policy making at national and international level, and D, are not connected. Okay, you can choose one, two, three, or okay. Four. Okay. All of them. Vinte segundos, Leotona. Dez segundos. Ok, tempo taca. Ok, obrigada. Agora passa a mão Ego Lemos, por favor, pela tua pergunta à tua irmã. Estava a salir, mas o senhor embaixador foi na resposta. Agora, vai a salir, mas o senhor a mão Ego Lemos. Obrigado, Barak. Antes de tua pergunta, eu acrescento o Batbalo, Katak. Direito ambiental né garantia e tinha concessão RDTL, artigo 61. Cata que é uma rota, precisa morrer harmony no na belo ou natureza. Né cata ita precisa garantia ambiente ne vemos e é uma rota acesso para B, raiburas não produtivo e precisa proteger e ter recurso genético sira. E a tua halo de neita precisa proteger tenia ambiente. Diego, perguntas tu irmãi, ele resposta será na veloz, né catac liuzida, bela ia pergunta, ia hat, bela loz outro, ou bela sala outro. Diego, perguntas B, né? Perguntas B, defensor será para direitos humanos ambiental, A, advoga ou interventor será, Husi Estado, cala Husi Estado, nomos interventor sira Husi Negócio, Rodi Hamutu, for proteção dia, ba direito ambiental. B, Bele Hasoru Tatera, banhira lao contra interesse, Rodi Bobot sira e mundo negócio. C, la contra ideia de desenvolvimento sira. D, suporta gestão responsável para recurso natural. Ok, tempo. Vinte segundos. Dez
5 segundos. E 3, 2, 1. Tempo, Takauna. Ok. Diego, pergunta-se de irmãe. Timor-Leste, minha preocupação bot para o meio ambiente, maca. A. Desflorestação, não estraga rai. B. Naxobio ambiente tassilarangnian. C. Gestão ba desperdício caliço. D. B. Sai. Ok, tempo. Segundos. A tua tem a resposta e da né resposta ira que a resposta deu ira, ok? Ok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Saca tempo. Ok. Obrigado. Obrigada. E tabassa lima a mão Ego Lemos. Obrigada. Ok, antes de estava para questionário número 8, está nada easy, tu, hein? Estava a ver se, Cona, vê se que a tu remata o questionário, né? Por favor, bela haré a resposta será na mesma clause. Oh. Ok. Agora, Icos Liu, mas que questionário 8. Agora, nem momento, vê se quando tu decide a equipe da Nova Macmanang. Ok? Então, questionário 8. Quando há direito para Emma Hussi LGBTIQ? E a tu apresenta questionário, né? Hussi, favor, mana Bela Galhos, fundadora Arco-Íris, né? A tu há questionário, sim. Tabassa Limamba, mana Bela. Diego, antes Russo perguntas bem mim, vamos a carhalo mensagem para com a questão ainda nem. Colhe com a ba LGBT e a Timor Leste durante a halo advocação ainda nem o colega Sira ainda nem perguntas nem bem que como tem que explicar, como tem que for resposta. Agora contrário e mesmo que foto resposta mais, já. Mas bem antes a tu baixa perguntas a carhalo até tensa nem. A questão LGBT continua a ser alérgico para uma barra a turona. Cada vez que quando levanta a questão LGBT, ela levanta a cultura, ela levanta a religião. Boa trua, nebe, e também criamos. Cultura, e também calo. Religião, e também criamos. LGBT, ela cria. Muris mais não é queres. Mas cada vez que eu colhia LGBT, é mais até que a me tenta a te destruir a cultura, a me tenta a te destruir a religião. Né Laos, funo kikira, funo botira e tal risco, a me barak na vida e na Mas bem contente, pela halo parte, uhin, loron, importante, celebração de direitos humanos. Né bem que conta o ema roto queiras. La música é meia coto. Então, antes a tua pergunta. Desculpe, eu estava a salir, mas vamos mandar pela galera. Obrigada, inspirador teve todos. Obrigada. Antes a tua pergunta, e a boa trua, o cara que a tua, a mudança de tua. Vai a perguntas da la Tolu, Singapura, né? Favor, muda a falar mais Indonésia. Indonésia, mas vai falar letem. E a pergunta é a resposta de Tolu, né? Singapura, tu não fala mais a. D, Indonésia, Singapura, tu não fala mais Indonésia, vai falar Singapura na Fatim. Agora, é a resposta número 1, e a C, né, cara que eu falo... Manda, por favor, Belém, tu, Mão Johnny, desculpa, interrompe. Mão Johnny, nota, observa a situação ainda, René. Não, mas nessa audiência desde o princípio, há uma que foi a confirmação para ir a Beleloca, lógico que ela é. Então, todos concordam, né? Então, Orsida me troca. Sim. Singapura, por favor, Rona Uluk, mana Bela Galhos, ok? Obrigada. E a Belé tem A, né? E a Brunei, Malésia, Myanmar,
no Singapur, na Singapur troca fala para Indonésia, pois daí eles fala e Timor Leste, Indonésia, Indonésia na Singapur fala Camboja e no Vietnã. Agora, e a resposta primeiro A, hanesan lia fuan selo no género, B, boa tira na B, é moto tia, C, hau halo facilituan para imebele comprende, tamba hau rasik mas hau sileda al hira tikas ma fuen comprende. C, ne, hansan ne, atração e a físico e emoção ba ema o sexo hanesan nomos la hanesan o rua ne hotu. Ya? E na ba hanesan hotu mebe hau halo facilito. Ok, então, how se dá o tu conta tempo, how se agora bele a fila, sim, bele rei agora, para depois mana bela galhos, para ir bele tu ir sair, mas mana bela galhos de correção ralo, né? Ok? Loxa, né? Ok. Loxa, né? Equipa, Cira, em rei a dúvida, Ruma? Diak? Ok. Posição na fata, só palavras mas muda de. Ok, pronto. Ok. Atração é físico e emoção. Baema é bem o sexo hanesa e ema sexo la hanesa ou rua rua ne hoto. Ok. Equipa, pronto, Ana? Então, ele continua? Lata. Sim? Ok. Mana, bela, por favor, bela, russo. Pergunta, e a primeira pergunta? Por favor, torna a atenção, Manabela. Ok. Perguntas para Dalolo. Orientação sexual na Maxeira? A. Já tem a toda? Sim. A. Hanesan lhe foi um seluk para gênero. B. Atração e físico e emoção. Vai emana B, o sexo hanesan, o la hanesan, ou rua rua ne hotu. Tu ir fale? B, boat ida na B, ema hotu hotu iha. Terceiro, uma coisa audiha, né? Atração e físico e emoção. Vai emana B, sexo hanesan, ou la hanesan, ou rua rua ne hotu. Igos, tem que força, hosi ema selu. Ok, conta tempo agora. Cinco, quatro, três, dois, um. Taca tempo. Ok. Turma, Raúso, grupo ida que se é dúvida ruma favor bele hatola lá para a mim la coia nessa e me sai prejudicado se cara que lá percebe o ruma, ok? Obrigada. Manabela, por favor, Bela, continua. Okay. Obrigada. Segundo, identidade de gênero. A. Sentido na B, ema ira iha, conaba nyan, nyan rasik, katak nia feto, ou nia mane, ou nia androgênio, katak ema na B, ma ia característico ruahoto, feto mane nishlolo. Ou nia não binário, ou laia binário, laia sexo. Nia sinti kata, nia lafeto, nia lamane, nia emadeite. Ok, conta tempo agora. Não, siha, siha. Oh, segundo. Desculpa, desculpa. B. Laos legal e Timor-Leste. C. La haktuir karek emaida nia ising ou sexo. D. Nudar lalauk cultura tempo moderno nian. Okay, obrigada, Manabela. Conta tempo agora. Estamos a 20 segundos. Agora 15. 10 segundos. Três, dois, um. Tempo remata. Ok, obrigada.
tua irmã Manabela. Para leigos, homossexualidade e a nação sudeste asiático no dar hahalo criminal a Brunei, Malésia, Myanmar, no Indonésia, rua Laia Fatinida, C e a Filipina, Tailândia, Laos, no Burma, Icosliu e a Timor-Leste, Singapura, Cambódia, no Vietnã. Ok, tempo agora. Segundos. Cinco, quatro, vamos público totalmente, do rua, ida e taca tempo, ok, quiz remata, Tona, ok, Tomasa Lima. Parabéns, meu estudante Cira. Obrigada, Barak, para a minha júri, Cira. Nem bem que esclarece, um aprende Barak ou Ita Bote Cira. Ita Bote Salima para a minha júri, Cira. Bela Haré, a resposta na bem que loja e a ecrã. Ok, momento quiz remata Tiona. Ita sente que nessa. Então, cole, acho que lá é valo, e nem cole, valo amnaça, valo nessa cara que a cara continua quiz, mas bem, agora eu me estou contente. Ok. Quiz, tempo, pronto, remada Tiona. Agora, quiz master, há muito com o observador e da Rússia Público, sei há muito tur, há verificação, resposta se da Rússia cada equipa. Enquanto, Irané, mãe, e te lembra, fale Tambassá. Ita comemora Loron Idané. Mas Ita é vídeo, projeção, depois mão. Sim? Sim. Raúso, por favor, para Bela Haré vídeo, Raúso, estudante Sira Sebele, por favor, tumba Turi e minha Fatim. Ok? Depois já me cebolo, fila fale. Basta Lima, Bacira da Lida Tan. Ok. Então. Agora tu há tudo vídeo projeção ida. Vídeo projeção ida né? Russi artistas, Russi nação Brasil, né? E uma música nianara, canção, música nianara, maca traduz batetum, cranano, kneve, itahoto, tem que atende letra. Ainda nem mais título. Canção que todos devíamos saber a letra. The song that we all should know the lyrics. So, Raúso, mão Francisco, a tua projeta. Vídeo de Nenê. Todo ser humano tem direitos, mas nada adianta se não são conhecidos e respeitados. Todo ser humano tem direito à liberdade de opinião, de transmitir informações e ideias por qualquer meio de expressão. Essa é a música que todos deveriam saber a letra. Todo ser humano tem direito à propriedade. Ninguém pode ser mantido em escravidão ou servidão. Ninguém será submetido à tortura, nem a tratamentos ou castigo cruel, irmãos. Nenhum casamento será válido sem o livre e pleno consentimento. Todo ser humano tem direito ao trabalho, a condições justas, sem qualquer distinção. Todos os seres humanos nascem livres e iguais em dignidade e direitos, sem distinção de raça, cor, sexo, língua, religião, opinião, nem de riqueza, nascimento ou qualquer outra condição. Toda pessoa tem direito à instrução que desenvolva a personalidade humana e reforce o respeito aos seus direitos. São seus direitos. São seus direitos. São seus. São seus direitos. São seus. São seus. Toda
toda vítima de perseguição tem o direito de procurar asilo em outros países. Todos nós temos direito à liberdade de pensamento, de consciência e de religião ou convicção. Toda pessoa tem direito a recursos contra os atos que violem os direitos fundamentais. Todo ser humano tem direito que sua causa seja julgada por um tribunal independente e imparcial. Ninguém pode ser arbitrariamente preso, detido ou exilado. Todo acusado é inocente até que se prove sua culpa de acordo com a lei. Direito à vida, à liberdade e à segurança. Todos têm direito à igual proteção contra qualquer discriminação. Ninguém sofrerá interferências em sua vida privada, nem ataques à sua honra e reputação. Todos têm direito de deixar seu país e de voltar quando quiser. Todos têm direito a ter uma nacionalidade. Todos têm direito à liberdade de reunião e de associação pacífica. Todos têm o direito à segurança social e à busca pelos direitos econômicos, sociais e culturais. Toda pessoa tem o direito de tomar parte no governo do seu país. A vontade do povo deve exprimir-se por meio de eleições legítimas. Ao repouso, ao lazer e a férias periódicas pagas. Todos têm direito a um nível de vida suficiente para lhe assegurar e assegurar sua família, a saúde e o bem-estar. Tem direito à segurança na velhice, no desemprego, na viuvez, na doença, na invalidez ou em outros casos de perda de meios de subsistência. Toda pessoa tem o direito de participar livremente da vida cultural, e a proteção dos interesses de qualquer produção autoral. Todo ser humano tem o direito de ser reconhecido perante a lei em todos os lugares. Todos têm deveres para com a comunidade. Toda pessoa tem direito a uma ordem social capaz de tornar efetiva essa declaração. Nenhuma parte dessa declaração pode ser interpretada de maneira a destruir os direitos e liberdades aqui estabelecidos. Saber a letra dessa música constrói uma sociedade mais justa. Fortaleça a Declaração Universal dos Direitos Humanos na celebração dos seus 70 anos. Uma realização do Conselho Nacional do Ministério Público com apoio da União Europeia. Estudante Sira, em minha música, nessa maneira criativa e também aprende com a bandeira dos direitos humanos, lá que lá é. E me gosta da música que lá é. Gosta? Ok, então, júri, monja, aure, a doutora Cristina, a doca Uno, a minha gosta, e anemos maravilhíssimos, nessa cara cambrique na zona, mas pronto. Ok, então, senhor, nossa senhora Cira, estudante Cira, how, bele confirma, a senhora Dorte, e tá aí uma confirmação, manana em Cira, ok? Obrigada. Dun, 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 dun. Vamos ter depressão, vou de longe nem muito, tudo aqui. Ok. Estou nervosa até, imagina. Ok. Minha responsabilidade de voto, não? Minha responsabilidade de voto para a house. Se eu ler sala, não é o mate ou não. Ok. E estou todo contente, não há certo Atene, né? Ok, pronto. Atene. E a quinto lugar. Quinto lugar. Equipa cor. Meang! Quinto lugar. Com 33 pontos. Ok.
Itália entrega teona. A Russo equipa Cormea, por favor, bele mai mai palco, atusimo prêmio. Prêmio maca pulsa o valor $10, livro ira conaba direitos humanos. E depois, ao Russo, favor, este grupo, equipa Lemean, favor, bele mai palco. Equipa Meia, Bassa Lima Bassira, favor. Equipa Meia. Ok. E a tua entrega, prêmio. Me rio desculpa, ba, júri Sira, também equipa na Lima Day, a minha cara bolo e todo tomai a tua entrega prêmios, mas me rio desculpa, a minha bele bolo de júri na Lima, a tua entrega. Então, a tua entrega, prêmio, ba, quinto lugar, equipa Meia, ao Russo, ba, mana, mana, desculpa. Russo ba mana Juvita Pereira, favor, representante Russi Global Campus, a tu bela entrega prêmio, favor, bela Maia Oen. Russo, favor, entrega pulsa, pulsa $10, mana Juvita, a tua entrega, ok, obrigada, mana Di. Entrega ba equipa, representante da Russi equipa, ok, pulsa $10. Depois entregamos a prêmio. Depois, ia basta lá, saco nelara, né? Livro quando há direitos humanos. E depois, íamos a nessa bota e ida. Íamos caderno e botseltan. Ok. Mana Juvita, por favor, bele Amri, que é clara. Rocira. Ok, ok, prontona? Certificado roto, claro, se iremos, sei se ima, para além de sim prêmio, se certificado a Russo Mana Juvita, a favor, bele entrega certificado para ir ida, depois bele mocha sai foto, ou sira, ou certificado, obrigada. Ok, Mana Juvita, favor, Bele Henrique, Clara, ok? Ok, Ramnasa, a foto. Ok, obrigada, Vassa Lima Vassira. Tu irmãe, quarto lugar. Quarto lugar, ba, equipa, cor, a... Azul! Ok, cor em Eurovenia. Ok, equipa azul. Há os participantes, irão se equipa azul, por favor, pela mãe oi. Há o bolo, por favor, senhor Roy Trivedi. Por favor, bele, entrega prêmio para a equipa azul, quarto lugar. Equipa azul ia total pontos 34 pontos. Ok? Equipa quarto lugar, seisimo pulsa, participante Ida Ida, que seisimo pulsa $20. Seisimo livro Conaba Direitos Humanos, no material Siracelo que tem e a saco Nilara. Ok? E depois mostra seisimo certificado. Ok. Senhor Roy Trivedi, por favor, mos bela entrega. Can you just give the bags to them?
Okay, the certificates. Okay, obrigada. Ok, obrigada. Então, Vassalima Vassira. Obrigada, Barak. Obrigada, Sr. Roy Triveri. Tua irmã é terceiro lugar. Terceiro lugar, ba equipa cor mata, cor verde. Ok, equipa não é contente. Teve esta marreta em terceiro lugar. Então, tem que... Basta Lima Macira da Lida Tain, equipa cor mata. Ok. Equipa Né acumula 35 pontos. 35 pontos. A tua entrega prémio para a equipa cor mata, cá verde, ao bolo, a diretor executivo Centro Nacional Chega, Sr. Hugo Fernandes, favor, para a bela entrega prémio, Cira. Mana, mana, Sr. Hugo, uma que entrega, favor. Mano, mas contente de ter, mas a cara que entrega o prémio. Ok. Senhor Hugo, por favor, pois Bela América, Clara, sai foto. Ok. É, dia que lhe forro tu queres, pois me acaso sai foto, lógico. Equipa terceira, equipa Magmanang, equipa verde, Manang, Manang, $20 pulsa, $20 pulsa, o livro Conaba Direitos Humanos, Manang, material ciraceiro, canessan, botirbe, no mos caderno, no bot selectan, rialana. Ok? Ok? Sorriso. Obrigada, Barak. Obrigada, Barak, Mão Hugo. Obrigada, participante Cira. Ok. Segundo, no primeiro lugar. Agora, Hakarak Bolo, equipa. Agora, resta da equipa cor seda. Cor orange, no yellow. Ok. Cor kinor. A sua equipa na rua, a Tumai Hamri aqui a palco, para Itavela nessa cria excitement e doan. Ok, por favor, vela Maia Oi, para depois a tabela anuncia a Samak Manang. Agora é o momento verdade. Ok. A Uso Imi Batu Hamari Ketak, equipa da Rene, equipa da Reneba. Queta para mim, Bela Hatene. Ok. Equipa é ser. Bela Mahemri Kitoma Mahene. Ok. Para Ita Bela Hatene. Ok, ok, ok. Agora quitou tudo, não sei. Contente. Ok. Então. Equipa segundo. Maca. Equipa cor. Sema Kinor? Sema Fotan. And, ok, equipa segundo lugar, oh, 39 pontos, marca equipa cor Kinor. Equipa cor Kinor, 39 pontos. Meu Deus. Arruço, favor, a doutora Cristina Faustino Adira, cooperação embaixadora em Portugal, Nia, não vamos representante esse embaixador em Portugal, Nia, né? A tua entrega prévia. Lá vem ele desmaiar agora, por favor, eu tenho que arrumar o evento, por favor. Eita!
Ok, equipa segundo lugar, equipa cor Kinor, Manan pulsa $50, livros de direitos humanos, Botir B, certificado, novo material se acertar, ok? Ok. Tu irmã, entrega certificado. Doutora Cristina, a favor, Bela, entrega certificado. Cira. Ok. Doutora Cristina, a favor, e a Clara? Doutora Cristina, pode, por favor, sim, ao meio, que é para tirarmos uma foto. Ok, vamos. Ok, Tabassa Lima Andalina também, equipa cor Kinor. Parabéns, Bacira, parabéns. Agora, momento final. Ok, tu entrega prémio para a primeira equipa. Equipa Orange, lá é a diferença, bot, russi, equipa Kinor. Equipa Orange, a pontuação 40. Ah, em minha arena. Vê-se, Clós. A russa embaixador União Europeia, Andrew Jacobs, para a tua entrega prémio, Sira, por favor, senhor embaixador. Ok, Tabassa Lima Bacira. Equipa primeiro, Simo, pulsa. Participante de Ira Cima pulsa $100, Ira. Uau! Senhor embaixador, não é poema generoso, teves, a cara que me estou contente, Lori Bremin. Ok? E depois, Simumos, Ira, participante de Ira laptop, Ira. Uau! A minha organização, a Delegação União Europeia, a Mutuco Globo Campos, mas a cara que entrega computador, Cira, para a Nessa incentiva estudantes, Cira, em aprendizagem, para ver ele motiva, Cira, a Tene Liutan, lá os deitos só com os direitos humanos, com os assuntos, Cira, a tu desenvolve parte de tecnológica e depois ainda nem nessa motivação para estudante Cira, ok? Vassa Lima Andalina da Tamba Cira, sim, o certificado. Senhor embaixador Macoia nessa Pai Natal, Pai Natal para entrega prévios. Ambassador, can you please stand in the middle so I can take a picture with the students? Thank you. Thank you. Okay, Vasilieva. Okay. Dali da Tam Vasilieva va participante Sira. Ito todo sa va grupo Sira todo sa maná, favor. Vele tum si palco. Parabéns para o vencedor, Cira. Espera que a quiz de direitos humanos irá ter uma bela experiência na dia que não é educativo. A tua tem de lutar com a matemática irá ter. Importante ter para Itânia Mores, não mais Itânia Mores no dar humano, no dar cidadão. E pronto, ok. Senhor, Nossa Senhora Cira, Moloch a tormata Itânia evento. Tu irmãe? Ita seria a mão ego lemos, sei canta canário que daria ali em inglês, nebe a autoria, música da minha autoria, mão ego lemos, né? Ok, então vai salir uma mão ego lemos. Diego, obrigado, Baraka.
E eu sinto honra também pelo mais, né? E é loro em especial da Badeiros Humanos. E obrigado para a União Europeia. E música, né? O título It's My Right to Be Free. Música, né? Eu quero que seja 2010. Vai vir a canorona bebê quando o tráfico humano. E então eu quero que música, né? Não é música, né? Mas até quando eu falei da situação de direitos humanos se quase o mundo toma. Então eu decidi a querer que a língua inglês a tu nebele faio mahoto. From my home, I'm far away. Hey, I'm far away. I'm far away from my home. I'm forced to go. I'm forced to go. I'm forced to go from my home. I'm forced to go. I'm forced to go. I'm forced to go. From my home, okay, I'm gonna go. Yeah, it's my right. Yeah, it's my right. Yeah, it's my right to be free. One more, please. Yeah, it's my right. Yeah, it's my right. Yeah, it's my right to be free. Thank you. Obrigada, Barack Mauego Lemos. Obrigada, Barack. Senhor Diretor Executivo do Centro Nacional Cheganian, uso a tu halo anúncio, Barakira. How for tempo para a senhora Diretor Executivo Cheganian? Ok, por favor. Então, vai salir para a senhora Diretor Executivo, Mão Hugo Fernandes. Hoje ainda lá tu colia uma bela live, a tu comemora ou celebra a Loron Direitos Humanos. Centro chega ao
Bishop University ya Canada, ami lança competição ba fotografia monumento memorial Sira Timornia. So ba alin Sira neve ma gosta a sai foto. E mi ba férias e alorang fulang ida nilarang. Ia monumento ruma makemi heta, ia iminia suku, ia iminia posto, ia iminia municipio, e mi bela sai retrato e depois upload ia Wikipedia. E semak mana, mi se hetan osan labot, $50, mai be orsira tau ia Wikipedia, e mi bela check ia kraikne, exemplo ia Canadania. Então, bela ba férias natalnia, e mos bela sai retrato, e hoje ita comemora, celebra loron direitos humanos tian, e tamos pratica o ensama que valoriza violação se não vemos aquilo que acontece tena. Obrigado, Barak. Ok. Obrigada, senhor diretor. Então agora toa o momento de encerramento evento nian. Hava caraca ia ho delegação União Europeia e Timor-Leste nianaran namos husi Global Campus UNTL Human Rights Centro UNTL UNTL nomos o Centro Nacional Chega Nianara a cara que agradece tabotsira minha presença nomos serviço Hamutu atubele realiza evento e da nem a cara que agradece ba técnicos sira neve serviço Hamutu com o Ami e depois a cara que agradece as participantes sira estudantes sira neve maca interesse teve já aprende com ba direitos humanos e pronto a Dalaria está obrigada ba júri sira neve fosse nia tempo tu mai a tua perguntas participa e Ami mos aprende husi e mi hoto obrigada Barak. E depois depois do evento ida né a mim sei serve ham batuma tu remo e a parte liu e pronto maknere ba telespectador sira na vena mcaria Timor Leste assiste evento ida né a mim agradece ita bot sira nia tempo assiste evento ida né a mim deseja continuação loron diak viva direitos e tenha direitos, viva e tenha futuro, viva direitos humanos. Ok, Tabassa Lima na Litão. Agora, a Torramata, ao passa a palavra para o senhor embaixador da União Europeia, senhor Andrew Jacobs. No, just to say thank you very much again to everybody. I think this has been a great event. Thank you and congratulations again to the winners. Thank you very much to all of you on the jury, all of the question answer askers. Thank you very much to Shega for hosting us. Thank you for to Global Campus UNTL, and thank you to Stella. Thank you again to the and thank you very much again to the team at the European Union delegation who have put a lot of work into this. Now to Dirte, to Marina, to Mount Johnny, to Rani as well. Thank you to everybody. We will see you next year.